Okay lang na magkagusto ka sa isang tao.
aqui quem puder mandar para o sistema aí para ver a show, que está na base. Eu tenho uma tradução, também para ler a show, também para ler a minha casa. Não pode dar medo, não, mas eu tenho que fazer uma coisa para chamar de casa. Mas que nem show, quero deixar aqui uma coisa que dá para fazer a show, que vem a show. E até isso é uma coisa da nossa casa. Vamos ver. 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 Vam